Estamos eu e a Jana aqui em Paris. Hoje é 14 de junho de 2014. Estamos numa rua aqui muito interessante, que tem a patisserie mais antiga de Paris. Chama-se Patisserie Storré. Eu vou fazer esse vídeo para o Denis. Olha, essa patisserie foi fundada em 1730. E nós vamos já lanchar aqui, Denis Colado. Você vier com a Liana, não deixa de vir, não. Agora eu vou lhe mostrar um pouco que a Rainha Elizabeth esteve aqui em 2004. Vou mostrar um pouco aqui a história. Histoire de Paris, la patisserie Storré. Essa patisserie foi fundada pelo patissier da mulher do Luís XV. Ele casou-se com essa Marie Leczinska. Parece que ela era polonesa. E quando ela veio para cá, o patissier dela, esse Storré, acompanhou. Ele ficou 5 anos lá no Versailles. Não sei se era Versailles, se era o Louvre ainda. Eu só sei que 5 anos mais tarde ele se instalou aqui na Rue Monterguel e abriu essa patisserie. E a especialidade dele é babá. Babá au rum e puy d'amour. Então é isso aí. E ainda hoje. Agora eu vou filmar um pouco, porque aqui o Figaro está mostrando que essa patisserie é uma das melhores daqui. Faz os melhores eclés de chocolate de Paris. E aqui eu estou me filmando, né? Mostrando. Agora nós vamos entrar. Mas antes de entrar, eu quero mostrar aqui, que aqui vem dos postais da Rainha Elizabeth quando esteve aqui. Então eles vendem esses postais, porque isso aí é... Vamos, Janinha, entrar. Tá fazendo frio hoje. Hoje esfriou mais. Olha aí, aqui é parte salgada. E a casa é fantástica. É bem antiga. Show. Vamos ver. Jana, tu escolhe aí o que quiser. Eita, mas aí a gente enche os olhos. Uma tartelete fraise. Esse babão. Je prends un éclair au café, un éclair au chocolat. Ok. Alors, monsieur, Ai, Jana, acho que vou comprar um chocolate, né? Porque deve ser assim uma coisa fantástica, né? Est-ce que les femmes? Deixa eu filmar um pouquinho da patisserie. Eu não sei. Aí, olha como é bonito, né? Não, a gente vai comer salgado, né? Sim, eu vou comer uma coisa salgada porque a gente vai jantar, né? Agora o camarão, eu sou mais humilde. Olha o camarão que eles fazem. Que é, tá bom? Tá. Então tá bom. Eu só mostrar o luxo. Ser finito.